Gente, olha eu aqui de novo no Shopping Albraz pra mostrar pra vocês. Essa loja aqui foi a mesma que eu já postei aqui em um vídeo, tá? Se vocês não viram, eu vou deixar linkado aqui nos cards, então dá uma olhadinha. E agora eu vim gravar essa mesma loja, tá? O Marwan pediu pra mim vir gravar aqui, que é o dono da loja, porque chegou novidades. Então eu vou mostrar pra vocês, que nem esse modelinho aqui. Deixa eu mostrar mais de longe pra vocês. Ó, esse modelinho aqui não tinha, aquele modelinho de sobretudo também não tinha. Então eu vou mostrar pra vocês como é novidade. Ele pediu pra mim vir gravar, então eu tô vindo dar uma atualizada aqui, tá? Aí eu vou pedir o cartãozinho pra gente tá vendo, ó. Forrada, essa aqui é uma parca, né, com bolso e tudo. Mas ele tá atendendo no momento. Essa aqui também é nova, ó. Tá vendo? Ela tem esse detalhe, só que essa rosa aqui, olha que linda. Maravilhosa, né? Esse tom de rosinha. Vou perguntar, vou pedir. Ai, é forradinho aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver aqui. Ah, esse aqui é rosinho, olha que linda. Cor linda, maravilhosa. Aí eu vou perguntar. Ó, gente, hoje tem um cartãozinho da loja aqui, tá um número certinho pra vocês. Tem o Instagram também, tá? E aqui, ó, a loja é 646 e 659, tá? É bem grande. Então vou perguntar, esse aqui é novo, maravilhoso. Ah, ele tá bonito, é diferente, né, o modelo? É, forradinho. Eu vou perguntar, lambatida também, com bolso. Perguntar quanto que tá pra vocês. Gente, mas a loja, assim, tá cheia, né? Esse sai quanto, moço? 85. E essa aqui, quanto? No atacado. No atacado. Do lado que você já filmou de 80, isso. Esse aí R$100. Ah, ó, esse aqui sai R$85, gente, no atacado. Lembrando que na loja... Mesmo. É, ó, esse aqui é um modelinho diferente. Esse aqui é o novo. E lembrando que na loja são a partir de 6 peças atacado, certo? Isso. Ó, a partir de 6 peças e pra enviar 12. Seis também? Ele falou que 6 também envia. E aí tem esse aqui, modelinho novo de parca também, ó. Olha, gente, essa aqui é 100% algodão, essa parca. Tem várias cores, tá? Olha que linda. Essa touca também bem quentinha, forrada. Ó. Cinco cores, R$100 no atacado, tá, gente? Ó. Ah, e esse aqui vai até que tamanho? Até o GG, tá, gente? Aí nesse estilo aqui, ó, tem tamanho especial. Ah, sem o zíper, vai até o G5, tá? Esse aqui, se eu não me recordo, eu já tinha mostrado, mas eu não sei se eu tinha falado. Então, ah, não tinha tamanho especial. Então essa aqui, gente, vai até o G5 agora, maravilhoso. E tem outras cores também, né? Tem essa aqui, que no caso é um Marsala, né? Mais 20. Ó. Aí, que mais? Aqui chegou esses modelos de jaqueta nova também. Essa aqui é a mesma rosinha que eu mostrei pra vocês, ó. Só que essa tá aberta. Forradinho dentro, maravilhoso. Ah, essa aqui vira colete. Deixa eu ver se essa aqui vira... Ah, não, essa aqui é só a jaqueta mesmo. Vou perguntar quanto que tá só a jaqueta pra vocês. Essa aqui é nova. Moça, essa jaqueta sai quanto? Essa aqui é nova. Essa aqui é R$60. Sai R$60 no atacado. Maravilhosa. Aí tem outras cores também? É. Tem outras pretas, cores. Marinho, pretas, o marinho, essa vermelho. Essa aqui é nova. Olha essa aqui. Todas essas aqui também são novas. Ó, essas aqui são todas novas que ele tá falando, tá? Ó, e masculino, vou mostrar pra vocês. É mais especial masculino? Ah, tem esse aqui, ó, é o tamanho especial masculino. Vai até? Tem G3, só que bem grandão. É, bem grandão, vai até o G3, tá, gente? Ele falou. Ó, essa aqui, moletom, forradinha. Ai, que gostosa. Olha, gente, essa aqui é tipo aquela lã, sabe? Bem quente. Aí essa aqui, que no caso é especial, sai a? Essa sai 75. Sai 75 no atacado, tá, gente? No varejo aumenta um pouquinho, mas ele falou que vai deixar aqui nos comentários um link pra vocês falarem com pessoas. Pra envio. Na loja vendemos varejo. Tá, aqui na loja eles vendem varejo. Aí tem essa aqui, ó. Todas forradas. Manga de moletom, tá? Então, gente, basicamente foi isso, só pra atualizar vocês mesmo das novidades que tem aqui. Aí tem várias cores, essa daqui sai, né, o ombro, ó, vai virar só um coletezinho. Então tem várias coisas, olha, esse aqui é um tamanho G2, ela é cinza, forrada com pelinho,
também. Tem bastante coisa, tá? Ah, e essa aqui também é modelinho novo, ó. Essa aqui não tinha. Tem que ver quanto que tá. O moço saiu agora. Essa aqui tá quanto, moço? Essa é 70. Sai 70. Essa aqui também é um modelinho novo. Não tinha da vez. Deixa eu ver. É corta-vento? Então já tinha e só chegou a estampa diferente. Porque eu lembro que eu falei alguma coisa de corta-vento. Ah, tá. Então, gente, basicamente foi isso. As novidades que chegaram aqui da loja. Daí toda semana tem novidade, tá? Então, vocês vêm aqui, dê uma olhadinha. Fala que viu no meu canal, gente, que isso ajuda bastante, tá bom? Deixa o like aqui e vem conferir, porque toda semana tá chegando novidade. Daí não tem como, toda semana também eu tô vindo aqui fazer, né, um upgrade pra vocês. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscrevam no canal. Compartilhe o vídeo com as amigas. E até mais. Beijos.